Nascido Cassius Clay, ele é conhecido mundialmente como Mohamed Ali. Para lembrar um dos maiores lutadores de boxe da história, Londres apresenta a exposição Sou o Melhor. Nela, o visitante passeia desde o começo da carreira do americano no ringue até a transformação dele em ícone político e cultural. A mostra vai ficar aberta na capital inglesa até agosto. Uma das coisas que fiz enquanto curador da exposição foi tentar contar histórias. Criei um áudio-guia que percorre fatos e fatos, décadas e décadas, da vida de Mohamed Ali. O curador americano afirma que os britânicos sempre tiveram afinidade com o lutador, por isso Londres é perfeita para a exposição. Mais de 20 mil londrinos assinaram uma petição para dar a Mohamed Ali o título de Cavaleiro Honorário.